Olá, meu nome é Mário Lemes, sou professor do Instituto Federal de Goiás, Campos Formosa. O intuito dessa mini videoaula é apresentar para vocês uma ferramenta que pode ser usada para fazer as aulas dos professores. Então, eu vou apresentar para vocês o Cisco Webex Meetings. Então, pessoal, esse software ele permite que nós façamos reuniões com os nossos colaboradores, ou a gente agende uma reunião, uma aula com os nossos alunos. O Webex, ele está aqui nessa página, como vocês estão vendo. Eu posso ter um endereço web, né, sempre o mesmo número, a mesma URL, que não vai mudar, e eu posso passar para os meus colaboradores. Posso agendar com antecedência uma reunião, tá? Então, o Webex Meetings, ele está disponível de forma gratuita, tá? Por este link. A gente consegue criar um plano gratuito do Webex para poder fazer nossas aulas, tá? O plano gratuito, ele conta com no máximo 100 participantes e imagem em alta definição. Posso compartilhar minha tela com os alunos, ter uma sala privada, posso usar isso de forma ilimitada, posso inclusive gravar as aulas. Tá? Vou deixar os links na descrição do vídeo, né, sobre o Webex Meetings e sobre como fazer uma conta gratuita. Tudo bem? Pessoal, depois que a gente faz a conta gratuita no Webex Meetings, a gente consegue, por esse link, vou deixar na descrição, iniciar uma sessão, iniciar uma reunião. Até vou colocar as minhas credenciais aqui. Basta eu colocar a minha credencial e colocar a minha senha. A gente consegue acessar esta tela. Note que com o Google Calendar eu consigo agendar reuniões futuras. Mas se eu não tiver nenhuma reunião futura agendada, eu posso simplesmente clicar em iniciar reunião. Iniciar uma reunião. Eu posso usar o aplicativo desktop, se eu tiver baixado para minha máquina, ou a própria web, o próprio navegador web, para poder iniciar a reunião. Tá? Se eu quiser agendar uma reunião, eu clico em agendar. O link que eu tenho que passar para os meus participantes, para os meus alunos, é este link aqui, ó, tá? Então, este link, ele sempre é o mesmo. Se eu passo esse link para os alunos, na hora que uma reunião está iniciada, o aluno pode ir lá e entrar por este link, que ele vai ter acesso à sala de aula. Então, eu vou iniciar uma reunião aqui, tá, pessoal? Para ver, vocês verem como é que é. Então, o Cisco Webex Meetings, ele se inicia. Como eu tenho o aplicativo baixado na minha própria máquina, ele abre o aplicativo, né? Acabou de abrir o aplicativo. Eu clico em iniciar reunião. Posso começar a reunião com o meu vídeo ligado, né? Vou ligar o vídeo. Posso desligar o vídeo e desativar o som, né? Não faz muito sentido. Normalmente a gente entra com o som ativado. Clico em iniciar reunião. Na medida que a gente entra na reunião, né, a tela é aberta e essa mensagem é exibida, esperando outras pessoas entrarem. Aqui estão os participantes, tá? Aqui embaixo eu consigo de novo ativar o vídeo, tá? Consigo desativar o vídeo. Consigo nesse ícone compartilhar o conteúdo da minha tela, gravar a reunião, ver a lista de participantes, né? Ela expande e oculta. Consigo ver o bate-papo, né? Os alunos podem mandar mensagens aqui. Tá? Consigo bloquear a reunião para que ninguém mais entre, convidar e lembrar outras pessoas, copiar o link da reunião para poder ser transmitido, fazer configurações de áudio e de alto-falante caso eu não consiga conexões com sucesso. Posso ainda conectar um dispositivo externo. Posso sair da reunião, né? Terminar a reunião. Vou fazer um teste aqui, pessoal, de um usuário tentando entrar na minha sala. Passei aquele link que eu mostrei para vocês para um aluno, para um colaborador. Então, né? Se uma pessoa entra na minha sala de aula, logo quando a pessoa entra, eu consigo ver na minha tela
que entrou agora um usuário teste, tá? O usuário teste entrou na sala de aula. Eu consigo clicar com o botão direito, desativar o som daquele usuário ou desativar o som de todos, tá? É uma boa prática a gente desativar o som de todos os participantes da sala para não virar bagunça e ativar à medida que a gente vai percebendo que os alunos têm dúvidas. Então a gente ativa o som, deixa o aluno falar, depois desativa de novo. Então vou colocar aqui, ó, desativar o som de todos os alunos. Perfeito? Aqui, pessoal, na tela do Cisco Webex Meetings, eu posso então compartilhar um conteúdo, a parte principal desse vídeo. Posso compartilhar, né, as minhas telas. Neste caso, eu estou usando uma extensão de tela aqui, tem duas telas para poder compartilhar. Vou compartilhar minha tela principal. Então, mostro aqui, né, quando compartilho minha tela principal, o aluno tem acesso à minha tela, onde eu posso então abrir um site, né, mostrar para ele. Eu posso abrir a minha apresentação, né, que eu queira apresentar, né, e aí eu consigo ter essa interação com o aluno, tá, pessoal? Eu posso, inclusive, aqui no Six Webex Meetings, né, existe a opção de anotar. Eu posso fazer anotações na tela e mostrar para os alunos. Eu vou parar o compartilhamento da tela. Ele volta para cá, para a tela inicial. Eu posso, pessoal, enviar mensagem para todos aqui no canto inferior direito. Olá a todos. Os usuários vão receber a mensagem, vão chegar notificações para eles. E caso eles também utilizem o bate-papo, caso os usuários enviem mensagens, a gente também vai receber. Vai me enviar uma mensagem aqui do usuário teste. A gente consegue ver aqui no bate-papo que o usuário teste enviou a palavra olá. Bom, pessoal, o último recurso do Cisco Webex Meetings é a gravação. Então, aqui nesse botão aqui, a gente pode clicar para gravar a reunião. A gente pode gravar a reunião. Logo pede um local do computador onde será gravada a reunião, tá? Vou deixar na minha área de trabalho, eu não vou trocar o nome aqui do arquivo. E clique em salvar. A gravação, esse ícone aqui em cima mostra que a gravação está sendo feita, sendo realizada. Posso, né, pausar a gravação quando eu quiser, caso eu queira fazer intervalo. Posso continuar a gravação e parar a gravação quando eu quiser, tá? Quando a reunião acaba, pessoal, a gente sai da reunião, sai da sala do Cisco Webex Meetings, termina a reunião e aí sim, depois que a gente termina, a gravação ela é salva no computador e aí eu posso abrir essa gravação. Este arquivo aqui é a gravação que eu acabei de fazer. E aí eu posso disponibilizar para os nossos alunos. Perfeito? Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado e até mais.